Bom dia, meu povo. Começando aqui mais um vídeo da Chapada dos Veadeiros. Dessa vez eu vou fazer a Trilha dos Saltos. São duas cachoeiras, a Cachoeira do Salto 80 e a do Salto 120 no Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros. Amanheceu friozinho aqui em Goiás, uns 15 graus mais ou menos. Já botei até um gorrinho aqui na cabeça para aquecer as orelhas. E agora eu estou partindo em direção à cidade, à Vila de São Jorge. Dá aproximadamente uns 30 minutos de carro aqui da cidade de Alto Paraíso. E vocês vêm fazer essa trilha com a gente aqui no canal Os Mochileiros. Bora, partiu! Pois bem, acabei de chegar aqui no estacionamento do parque. Deixei o carro estacionado ali e agora nós vamos aqui para a entrada. Paguei a taxa de 15 reais de estacionamento. E agora a gente parece que vai ter que ouvir umas explicações aqui do parque para depois de fato começar a trilha. Quase cai aqui já. Vamos nessa. Acabei de pagar a taxa ali de 32 reais. E vamos entrar aqui agora de fato no Parque Nacional para fazer a trilha dos saltos e das corredeiras. A trilha que eu vou fazer, essa trilha aqui é amarela. Saltos, carrossel e corredeiras. Ela tem 11 quilômetros. Aqui no parque também tem a opção de você fazer essas outras trilhas. A trilha vermelha, a trilha azul e a trilha das sete quedas, que é uma trilha mais difícil aqui do parque. Mas hoje nossa trilha é essa daqui. 11 quilômetros, saltos. Começando aqui a trilha agora, vamos ver se dá realmente 11 km. Estou com o GPS aqui, mas eu acho que não vai ter utilidade, porque a trilha é bem demarcada, bem definida. Basta a gente seguir as setas amarelas, né, que nosso destino é a trilha dos saltos, que é a cor amarela, é só procurar seta amarela e seguir, bem facinho. E a trilha aqui, aparentemente, o início aqui é trilha batida, bem tranquilo. Vamos ver se fica mais difícil para frente. Vamos indo. Don't turn off the light, I'm coming on. I gained all that I knew for a price. In the end, what I found was nowhere near as nice. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home. I'm coming home. Vocês viram ali na placa que tem uma bifurcação para ir para a trilha das corredeiras e dos saltos. E eu preferi primeiro ir nas corredeiras, aí depois tem que voltar isso tudo e pegar a trilha dos saltos. E por enquanto, essa trilha aqui é só descida. Falta um quilômetro para chegar lá, nas corredeiras. Vamos lá! There be no kind of peace like you beside me. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home. I'm coming home. Leave open the gate. Don't turn off the light. I'm coming home. I'm coming home. Nothing's as it seems in the photo. Nothing is as sweet going solo. Open the gate, don't turn off the light, I'm coming home, I'm
coming home. Eu só encontrei a galera aqui de Brasília, os brothers aqui, Matheus, Pedro e Gustavo, né? Eles já se comprometeram a se inscrever no canal, então são mais 3 inscritos aí. Certeza. E a gente vai fazer a trilha, o resto da trilha junto aqui. Bora. Vamos nessa. Descer aqui. Tá se aproximando do mirante ali, uma quantidade relativa de pessoas ali, a gente vai ver se consegue. O tempo deu uma fechada aqui, né? Começou a chover, inclusive, pingar umas gotinhas. A gente vai ver se consigo subir o drone aqui para fazer umas imagens aéreas. Vocês viram a imagem aí do mirante do carrossel. A galera tirou umas fotos ali no mirante. A gente vai seguir em frente aqui na trilha e vamos em direção à trilha dos saltos. Vamos nessa. Tem gente que tá com a mão fedendo aqui, viu? Depois é resenha de trilha. Vamos nessa. Começamos aqui a descidinha, aqui na volta vira a subida, né? Em direção às cachoeiras do salto 80, do salto 120. Na verdade, primeiro a gente vai ver o 120 e depois o do 80. Não é isso não, guia? Paz, no curso que eu fiz...
finalmente, depois de 6 horas de trilha, chegamos na cachoeira do Salto 80. When we're older, they will still stand tall. Things time will tell, we might never know. We'll be gone before it all begins. Send me your songs of tomorrow. I'm dying to know it all. Stories of joy and of sorrow. I'm dying to know. Songs of tomorrow, I'm dying to know it all. Stories of joy and of sorrow, I'm dying to know it all. To know it all. As cachoeiras do Salto 80 e Salto 120, elas têm esse nome porque por conta da altura delas, né? Obviamente a de 80 tem 80 metros e a de 120 tem 120 metros de queda. A de 120 fica seguindo aqui o leito do rio. Primeiro cai a de 80 e a de 120 mais lá para baixo. Vocês viram mais aí, né? Agora acho que eu vou cair na água, né? O tempo tá meio nublado, mas vim aqui não tomar um banho é covardia. Bora tomar um banho. Estamos aqui no momento da resenha. Só tem entrar na água aqui. Gelada não. Brincando debaixo d'água. E daqui a pouco a gente vai ter uma trilhazinha leve pra voltar, né? Só 5 km, né? De subida, né? De subida. Regenerativa. Mas bora. Chegar lá em São Jorge, a gente toma uma vitamina pra pronto, recuperar. Pronto, suco e verde. Bora. Foi bom enquanto durou, mas agora a gente tem que voltar pra trilha. O pessoal já tá preparado ali que a gente vai pegar agora essa subidinha. Se não me engano, são 6 km. Não sei se a trilha vai dar a mesma quantidade de quilômetro que deu na vinda, mas a gente está indo em direção à entrada do parque para finalizar o passeio. Bora! Então é isso, minha gente. Foram 11 quilômetros de trilha. Chegamos aqui na portaria do parque. Chegamos todos vivos, né? Graças a Deus. Cansado. Estou aqui com a galera, amigo de infância de trilha. Agora a gente vai tomar uma para comemorar essa trilha. Agradecer a você que assistiu o vídeo até o final. Faça como eles aqui que se inscreveram no canal, se inscreva, comente, deixa o like. Um abraço, um beijo e até a próxima trilha. Fui! Tchau, obrigado! Sunsets in Boston until we couldn't go to sleep. Wish it lasted forever.